技术了，以后就是因为受到加拿大以后的记录下去，就以不受书。Como nós falamos ontem, Efésios é um livro que vem logo após de Gálatas. 那么照圣经来说，以弗所书是本非常非常重要的书。E o livro de Efésios é um livro muito, muito importante. 啊，我想一般的弟兄们，如果读经的人，都认为以弗所书是相当重要一本书。Eu creio que todos que leem a Bíblia, estudam a Bíblia, dizem isso, que este é um livro muito importante. E ontem nós já falamos um pouco desse livro. E como nós falamos, é um livro que vem após Gálatas. Nós já havíamos falado que Gálatas é como se fosse a cabine do avião e o livro de Efésios e Colossenses como as duas asas. E é claro, o avião voa porque tem asas. Por isso, nós vemos a importância desse livro. Então, uma asa é Efésios, outra asa é Colossenses. Então, nós precisamos ver como o livro de Efésios faz com que o livro de Gálatas seja mais bem aplicado em nossas vidas, fazendo com que esse livro de Gálatas tenha mais um avanço nas nossas vidas. E como eu falei, ontem já falamos um pouquinho da parte inicial do livro de Efésios. Agora nós vamos continuar a ver esse livro. Éfeso é uma das cidades da Ásia Menor, uma daquelas sete cidades. E nós sabemos que houve aquelas cartas em Apocalipse para as sete igrejas. E no livro de Apocalipse temos também uma carta à igreja em Éfeso. Nós podemos ver que então a igreja em Éfeso é uma das igrejas normais e é mencionado no livro de Apocalipse. E ao ver as cartas às sete igrejas, nós podemos ver que algumas das igrejas saíram, se desviaram. E nós sabemos então que existem aquelas cartas das igrejas ali em Apocalipse e nós temos também as várias epístolas que Paulo escreveu para os Efésios, Filipenses, Colossenses, etc. Não, mas quando a igreja está em uma vida, se você fez uma coisa,
E para a vida da igreja, o livro de Efésios é um livro importante. É um livro muito elevado. Como nós vimos ontem, Efésios 1:1 diz: Paulo, apóstolo de Cristo Jesus, por vontade de Deus, aos santos que vivem em Éfeso e fiéis em Cristo Jesus. E essa carta é escrita aos santos e fiéis em Cristo Jesus. Graça a vós outros e paz da parte de Deus nosso Pai e do Senhor Jesus Cristo. Essa é uma introdução normal das epístolas de Paulo. E nós sabemos que Deus endereçou cartas às sete igrejas em Apocalipse. E estas sete igrejas representam todas as igrejas. E a primeira carta em Apocalipse é para a igreja em Éfeso. E é claro, isso está dentro da vontade de Deus. E no versículo 3, bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Realmente, Paulo estava bastante comovido, muito tocado quando escreveu esse livro. E você já foi na notícia da Tinhinha. Ele estava realmente bendizendo Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo pela igreja, por causa da igreja. Que nos tenha abençoado com toda sorte de bênção espiritual nas regiões celestiais em Cristo. Assim como nos escolheu nele antes da fundação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis perante ele. Ele nos escolheu. Tudo isso em seu amor, para nós sermos santos e irrepreensíveis perante ele. Santos e irrepreensíveis, isto é, não tem mancha, não tem defeito. Olha só, aqui, ó, hoje no meu braço tem muitas manchas. Porque a minha pele não é muito boa, é muito sensível. Quando eu mato em algum lugar, então há uma pequena hemorragia interna. Então, olha só, a minha pele está cheia de manchas. Mas aquele que Deus escolheu não é para ser como a minha pele. Mas
Ele nos deseja irrepreensíveis, sem manchas. Louvado seja o Senhor. Ele nos escolheu em Cristo Jesus. Escolheu nele. E o versículo 5 diz: Em amor nos predestinou para Ele, para a filiação, por meio de Jesus Cristo, segundo o beneplácito de Sua vontade. Por isso, cada pessoa, ao ser salvo, você pode ver, nós estávamos na nossa vida, de repente, nós percebemos esse chamamento, porque nós somos escolhidos por Ele. Olha só, eu tinha mais ou menos 40 anos de idade quando recebi o chamamento e eu percebi que tinha sido escolhido por Deus para ser um filho dele. Então é porque aqui é chegado o tempo. E foi no tempo certo. Eu estava ali, né, nesse mundo de pecados. Claro, eu era um pecador, mas eu não vivia naqueles pecados sérios que havia por aí. Olha só, vamos falar um pouquinho de Jó. Jó era justo. Ele temia Deus e se apartava do mal. Por quê? Então nós vemos, ele era um justo, ele se apartava do mal. Agora, ele se apartava do mal, mas se ele não se apartasse do mal, ele seria justo? Não. Eu era um comerciante. Eu havia passado pelas mais variadas situações. Você sabe, e aí o Senhor me chamou e eu vivi todos esses anos. Quando a minha esposa dormiu no Senhor, ela falou algo para minhas filhas. Ela falou: seu pai é um homem justo. Por quê? Porque apesar de viver num meio cheio de coisas malignas, ele não foi tomado por essas coisas más. Daí, falou o seguinte, né? Se Jó era considerado justo, seu pai era mais justo do que Jó. Quando eu ouvi isso, eu disse, não, isso não é verdade. Não é que eu me apartava do mal, ou eu não me envolvia. É que toda vez que o mal se aproximava, estava para me tocar, o Senhor me guardava e me afastava disso. Louvado seja o Senhor. Não é que eu fosse um justo, mas é porque o Senhor quis que eu me tornasse um justo. Aleluia. Aleluia. Por isso, amados irmãos, não é só todos nós. Claro, nós temos pecados. Claro, todos nós somos pecadores, cometemos pecados.
É, por exemplo, você que é casado, né? Muitas vezes você briga, discute com sua esposa. O Senhor quer que nós sejamos justos, isto é, não tenhamos injustiça. Mas o meu sentimento, no momento mais crítico, de repente essas coisas negativas, né, se afastavam, me lembrava mais. Ele quis me preservar, ele quis me santificar, me guardar santo, porque ele queria me usar. Apesar de eu ter passado pelas mais diversas situações, mas sempre no momento crítico, ele me salvava. E aí as coisas passavam. Por isso, amados irmãos, devemos ver, hoje nós somos justos. É claro que Satanás sempre vem nos tentar. Alguns não resistem à tentação e acaba caindo no pecado. Mas louvado seja o Senhor. Mas muitas vezes, quando as tentações vinham, eu sentia que alguém me sustentava. E aí, evitei muitos pecados, muitas coisas pecaminosas. E eu fui salvo. Amados irmãos, aqui nós vimos, na Epístola aos Efésios, que nós temos os santos em Cristo Jesus. Santos e fiéis em Cristo Jesus. É por causa da experiência assim que Paulo diz: bendito Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que nos tem abençoado com toda sorte de bênção espiritual. Ele nos escolheu antes da fundação do mundo. Ele escolheu nele, em Cristo. Para sermos santos e irrepreensíveis perante Ele. E nos predestinou para a filiação por meio de Jesus Cristo, segundo o beneplácito de sua vontade. Eu me tornei um filho de Deus depois que criei no Senhor. E eu vi como o Senhor me sustentou e me guardou durante todos os anos. Deus deseja que todos nós, seus filhos, sejamos santos e irrepreensíveis. Ele nos
Ele sempre deseja nos salvar. E ele sempre vem nos salvar no momento mais crítico. Para que nós nos afastemos dessas coisas malignas. Por isso, nós recebemos todas essas bênçãos espirituais. E devemos sempre falar, bendito Deus e Pai. Irmãos, o Senhor nos tem dado toda sorte de bênção espiritual nas regiões celestiais em Cristo. Você deve se lembrar que ele escolheu você antes da fundação do mundo para você ser santo e irrepreensível. Tem que saber disso. Por isso, nós devemos dar muita atenção nessa questão do pecado, porque o Senhor dá atenção e Ele quer nos salvar das situações pecaminosas. O que é mais importante, Ele nos predestinou para a filiação. Louvado seja o Senhor, santos, irrepreensíveis, filhos assim. Eu olho para mim, eu vejo manchas na minha pele. Mas Deus me quer irrepreensível, sem manchas. Louvado seja o Senhor. Louvado seja o Senhor, porque Ele nos predestinou para a filiação. Minha família não era cristã, adoravam a ídolos. Eu me lembro que quando eu tinha 4 anos de idade, meus pais me vestiram com uma roupa vermelha, tipificando o pecado. E com ainda correntes de ouro, mostrando que eu era um pecador. Daí eles me levaram para o templo de ídolos e para fazer uma adoração aos ídolos que estavam naquele templo. Você vê, desde pequeno eu vivi num ambiente assim de religião. Mas Deus me guardou desde pequeno. Eu acompanhava meus pais nessa adoração. Mas depois eu criei no Senhor. Eu fui batizado. Então fui liberto de todas essas coisas. Porque eu tinha que contactar muitas pessoas e amigos. E você sabe que na tradição chinesa, quando as pessoas queriam se relacionar, jogavam um jogo chamado mahjong. Aquilo era um jogo social, não era jogatina. Mas depois que eu fui salvo, louvado seja o Senhor, na hora que eu me sentava para jogar com essas pessoas,
parecia que tinha prego na cadeira. E doía sentar ali. Eu não me sentia confortável. Parecia que tinha espinhos. Aí eu deixei de fazer isso. Daí os meus amigos compreenderam. Daí eu fui liberto desse tipo de jogo. Olha, muitos milagres aconteceram na minha vida quando ainda era jovem. Porque Deus me predestinou para a filiação. Eu creio que muitos têm experiências semelhantes. É claro, nós somos milhares aqui e todos temos experiências diferentes. Mas qual é a meta? A meta é que nós ganhemos a filiação. Louvado seja o Senhor. O Senhor me escolheu antes da fundação do mundo e nos predestinou para a filiação. Predestinar significa você antes não tinha, mas era certo que um dia iria ter. Não? O tempo, quando seria época, ninguém sabia. Mas estava certo que você se tornaria um filho. Eu creio que essa experiência não é somente a minha experiência, mas a experiência de todos nós que estamos aqui. Louvado seja o Senhor. Então, antes da fundação do mundo, Ele nos escolheu. Ele também nos predestinou para a filiação. Ele nos escolheu para nós sermos santos e irrepreensíveis. Amados irmãos, eu quero enfatizar algo. Nós fomos predestinados para a filiação. Você sabe, você nasceu, mas não foi escolha sua. Você sabe, antes da fundação do mundo, Deus já havia te escolhido. E aí dentro do tempo, agora, em que momento nós não sabemos, mas o que nós sabemos é que iria se tornar realidade, de ganhar a filiação. Louvado seja o Senhor. Em Gálatas nós falamos sobre ganhar a filiação. Temos o filho ainda quando criança, depois cresce. Então, no início era como criança, mas depois, quando vai crescendo, percebe, eu tenho vida. Eu tenho vida. Eu fui predestinado para a filiação. Sim. Nós todos fomos predestinados para isso. Nós somos resgatados desse mundo perverso, desse mundo de pecados. O Senhor nos predestinou para a filiação. Por quê? Pense um pouco a respeito da sua própria pessoa. Você é uma pessoa amável? Tem alguma coisa boa em você? Por que que Deus te escolheu? Muitos não foram escolhidos, mas você foi. É porque Ele nos predestinou para a filiação.
Quem poderia imaginar isso? Se mesmo que você desejasse fugir disso, não conseguiria. Agora, época de carnaval, né? Carnaval. Vai lá pular carnaval, então. Você vai? Louvado seja o Senhor. Porque somos filhos de Deus. Ele nos separou dessas coisas malignas. Nós escolhemos esses dias para a conferência. Por quê? Porque nós não queremos estar lá no mundo desse carnaval. Nós não queremos estar com eles. Você podia estar naquele ambiente e não pecar, mas nós não queremos aquele ambiente. Por isso, desde sábado passado, nós estamos aqui juntos, reunidos. E de uma maneira geral, quarta-feira termina o carnaval. Depois de pecar bastante, daí eles agora dizem, agora eu vou me arrepender. Mas nós voltamos para casa descansar, não é? Porque no próximo final de semana vai ter conferência em São Paulo. Ele nos predestinou para participarmos da conferência em São Paulo, sábado e domingo. Aleluia. Louvado seja o Senhor. Você sabe, o livro de Efésios fala de toda a nossa vida. E tudo isso é para louvor da glória de sua graça. Ontem nós já havíamos falado sobre a questão da graça. O que é graça? Você se lembra? Onde está o versículo? Isaías 55. Nós podemos comprar sem dinheiro, sem preço. Irmãos, nós ganhamos a filiação. Você é filho. Você pode pedir ao pai. E o pai vai dar. Porque nós temos filiação. Podemos chamar Deus Abba Pai. E tudo que é do pai é nosso. Ele nos predestinou para a filiação. Tempo certo, nós vamos herdar tudo que é do nosso pai. Isso o livro de Efésios fala de uma maneira muito clara a nós. Olha, nós pecamos, precisamos confessar os nossos pecados. Senhor Jesus morreu na cruz
foi para me lavar, me purificar dos meus pecados. Sabe, ele derramou o seu sangue por você. Claro, mesmo depois da salvação, nós ainda pecamos. Mas nós não vivemos uma vida de pecado. Talvez você, por uma fraqueza e influência de um amigo, você peca. Sabe, todos pecaram e carecem da glória de Deus. Mas louvado seja o Senhor. Ele derramou o seu sangue ali na cruz para nos purificar de todos os nossos pecados. Agora já não necessita, não é necessário que derramemos nosso sangue, porque ele derramou por nós. Ele derramou o sangue por nós, ele pagou o preço por nós. Por isso, amados irmãos, foi você que pecou, mas quem é que sofreu? Quem sofreu as dores? O Senhor Jesus. Você discute com seus pais, desobedece a seus pais. Esse é seu pecado. Mas louvado seja o Senhor. Ele, por causa desse seu pecado, foi crucificado. Você que deveria derramar o sangue, mas ele derramou o sangue por você, derramou por mim. Louvado seja o Senhor. O Senhor morreu para nos purificar dos nossos pecados. Voltando a Efésios, Amados irmãos, nós precisamos dar valor à escolha de Deus. Ele não nos escolheu quando ele estava na cruz. Ele nos escolheu antes da fundação do mundo. Ele nos escolheu antes da fundação do mundo. Louvado seja o Senhor. E não devemos nos esquecer nunca de que ele nos predestinou para a filiação. Para louvor da glória da sua graça. Louvor da glória da sua graça. Graça é algo dado a nós gratuitamente, sem necessidade de pagar preço, sem nosso esforço. É só receber. Se tem preço, não é graça. Mas o que nós recebemos foi graça. Isaías 55 diz: todos que têm sede, vinde às águas. Vós que não têm dinheiro, vinde, comprai. Ele tem algo para nos dar. Isso é graça. Nós desfrutamos gratuitamente.
Não é necessário o nosso esforço. Não é necessário gastar dinheiro. É gratuito. Todos nós que fomos salvos experimentamos a graça. Nós pecamos, deveríamos receber a condenação. Nós pecamos, nós deveríamos derramar o sangue. Mas Ele sofreu isso e nos deu a salvação gratuitamente. Não interessa, mesmo que seja o pior pecado, andava segundo as paixões e concupiscências. Agora onde você está? Você deveria estar na cruz, mas os seus pecados foram lançados sobre Ele. Louvado seja o Senhor. E todas essas nossas paixões e concupiscências foram cravados na cruz, foram ali crucificados. Você basta receber sem pagar. Isso é graça. Louvado seja o Senhor. Nós recebemos tal graça. Por isso, o que Efésios trata é algo muito prático. Ali diz, versículo 7, no qual temos a redenção pelo seu sangue. Não foi o sangue que você derramou, mas o sangue do Filho amado de Deus. Nós fomos salvos, redimidos. Nós deveríamos ter derramado o sangue. Agora, pelo fato de termos recebido a salvação do Senhor, nossos pecados foram perdoados. Ganhamos remissão dos pecados porque Ele derramou seu sangue. Amados irmãos, aqui diz, temos a redenção pelo seu sangue, a remissão dos pecados, segundo riqueza da sua graça. Pelo fato de nós termos crido que Ele morreu por nós. Agora, eu sei, todos os meus pecados foram lançados sobre Ele. Também todos os meus pecados sabemos que estão sobre Ele. Louvado seja o Senhor. Eu, no Filho amado, desfruto da graça. Aleluia. Aleluia. Eu posso ter tal viver nessa terra. Tal graça. O que é graça? É algo que nós recebemos sem esforço, sem preço. Deus deu seu Filho a nós. E nós recebemos. Agora vivo não mais eu, esse pecador. Mas quem? É o Cristo, o Filho de Deus que vive em mim. Louvado seja o Senhor. Agora eu tenho o Filho de Deus. Nós ganhamos a redenção e a remissão dos pecados. E é segundo a riqueza da sua graça.
O que é graça? É? O que é graça? Vamos dar direção. Vamos lá. Pior homem você dá já. É algo sem preço. Sem necessidade de pagamento. Sem esforço. Mas Deus deu seu, filho gratuitamente a nós. A isso se chama graça. Louvado seja o Senhor.他得到恩典，他给了我们的恩典，说是给我们的，是我借着他爱子的血，恩典，爱子的血救赎得到，得到救赎，恩典也得到了，罪恶都得到赦免了。 Então, amados irmãos, vemos que essa graça chegando a nós, ele tem esse vínculo com a redenção, com o sangue, com a remissão dos pecados. Tudo isso é para que a graça viesse. E eu quero dizer uma coisa, amados irmãos, todas essas coisas não foram feitas de uma maneira provisória no momento, não. Tudo isso ele já tinha planejado. Ele sabia que você iria pecar. Ele disse, o que ele disse assim? Agora você mesmo morra. Não, mas ele ama você. Ele derramou seu sangue por você. Olha, isso é graça. Louvado seja o Senhor. Efésios mostra a nossa condição. Aqui ele não menciona qual época que você cometeu o pecado, se com 3 anos, 15 anos, 18 anos ou 30 anos, não. Uma coisa é certa, ele morreu por todos os seus pecados, né? E ele lavou você de todos os seus pecados. Louvado seja o Senhor. Nós nunca podemos esquecer de que nós temos a redenção. Pelo seu sangue temos a remissão dos pecados. Segundo a riqueza da sua graça. Versículo 8 diz, Deus derramou abundantemente sobre nós, em toda sabedoria e prudência. Versículo 9. Desvendando o mistério da sua vontade, segundo o seu beneplácito que propuser em Cristo. Quem pode conhecer o mistério da sua vontade? Aqui diz, desvendando-nos o mistério da sua vontade. Então, amados irmãos, nós podemos hoje saber que quando ganhamos a salvação, o Senhor revelou a sua vontade a nós. Desvendando o mistério da sua vontade,
segundo o seu beneplácito que propusera em Cristo. E outra Então, e de fazer convergir nele, fazer encabeçar nele, na dispensação da plenitude dos tempos, todas as coisas, tanto as do céu como as da terra. Nele, nós estamos nele. Porque nós estamos no Espírito. Ele é a nossa herança. Ele é o nosso penhor. Tudo isso é em louvor da sua glória. Veja. Eu, um pecador, agora estou ligado à glória. Eu vou ser louvado. É para louvor da sua glória. O que realmente vemos, o que Deus fez em você e em mim. Diz em que também vós, depois que ouviste a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação, tendo nele também crido, fostes selados com o Santo Espírito da promessa, o que é o penhor da nossa herança. Alguém pode dizer, não, você não foi salvo. Quem disse que eu não fui salvo? Eu tenho o selo do Espírito. Veja, eu tenho o selo do Espírito na minha pessoa. Louvado seja o Senhor. Por isso, eu posso ser santo e irrepreensível. Ele é o penhor da nossa herança, até o resgate da sua propriedade em louvor da sua glória. Eu era um pecador, mas não fui salvo. Não sou mais assim. Por quê? Porque eu recebi o Senhor. Os meus pecados de outrora foram todos perdoados. Eu fui livre. Ele derramou seu sangue na cruz. Ele tirou. Eu deveria derramar o sangue meu, mas ele derramou por mim. É louvor da glória, da sua graça. Tá bom, hoje paramos por aqui. Olha, penhor da nossa herança até o resgate da sua propriedade em louvor da sua glória. Você ainda é um pecador? É? Ainda é um pecador? Não. Senhor derramou seu sangue por você. Ele perdoou os seus pecados. Você ainda mantém aqueles pecados? Não! Louvado seja o Senhor, não tenho mais aqueles pecados. Louvado seja o Senhor.
Então, pelo seu trabalhar em nós, pelo operar do Espírito, o Senhor nos mostrou a nossa condição. Eu era um pecador, mas eu fui crucificado com Cristo. Cristo foi crucificado, mas eu também estava lá. Eu que deveria ser castigado, mas o sangue já foi derramado. Louvado seja o Senhor. Louvor da sua glória. Louvado seja o Senhor. Em louvor da sua glória. Então estamos, paramos de novo no 14. Já estamos num nível bastante elevado. Não temos mais pecados. Estamos ligados à glória. Estamos na glória. A louvor da sua glória. Amém. Tá bem? Então agora põe-se em pé para revisar em pequenos grupos.